Bem-vindo à Leitura de Ouvido, o podcast que transforma linhas em ondas sonoras. Eu sou o Lucas. Eu sou a Dayana. E o episódio de hoje é Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga, a segunda parte. Neste episódio teremos 38 liras. Nós vamos fazer, como na semana passada, a explicação antes para você entender todo o contexto do que será cantado nessas liras. Aqui nós temos um eu lírico muito melancólico, porque a prisão influencia enormemente a criação artística de Tomás Antônio Gonzaga. Tem várias coisas como pano de fundo para falar aqui. Entre elas, que ele, depois de preso, não teve mais notícias do seu amigo, entre outras coisas. A gente ainda tem muitas referências greco-latinas, então vamos ampliar esse conhecimento literário. Então, com o amor entre Tomás Antônio Gonzaga e Maria Doroteia Joaquina de Seixas Brandão. Até quero dizer que ela nasceu em novembro de 1767 e ele nasceu em 1744, então ali a gente já tem essa diferença de idade que a gente falava na semana passada, né? Ela foi uma das mulheres envolvidas na Inconfidência Mineira. Interessante passar esse fato para você, porque a época da prisão de Tomás Antônio Gonzaga, eles eram noivos. O casamento entre eles, olha aqui, ó, vou pegar essa informação que tá na página 141 do meu livrinho, é uma nota aqui de uma das liras. O casamento de Gonzaga com Maria Doroteia estava marcado para o fim de maio e ele foi preso no dia 23 de abril, né? Então, no 23 de maio mesmo ele foi preso. Se fosse realizado, os noivos logo partiriam para a Bahia, onde o poeta seria empossado como desembargador da relação, cargo para o qual estava designado desde outubro de 1786. A gente também falou disso quando ele fez aquele soneto que você vai conhecer na semana que vem. Ele decidiu ficar em Vila Rica só para ficar perto da sua amada. Tá, mas você tá dizendo então que além dele ser preso, ela também foi presa? Não, ela foi envolvida, né? Porque ela era noiva dele. Então, o que acontece? Você vai entender o que é a conjuração mineira ou Inconfidência Mineira. Porque assim, ó, neste momento em que ele foi preso, então foi em 23 de maio de 1789 em Vila Rica, ele foi preso porque ele foi delatado, assim como o próprio Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, que nesse momento, gente, o marco da morte do Tiradentes é 21 de abril. Então, a gente já está preparando para essa data histórica, que inclusive é feriado nacional em território aqui no Brasil, né? Então, 1 mês e 2 dias depois foi a prisão do Gonzaga. O Tiradentes já tinha sido morto, esquartejado, né? Então, isso já tinha acontecido. Só que um dos delatores do Tomás Antônio Gonzaga é o próprio Tiradentes, né? Então ele é preso porque... Trama de novela. Ele é preso porque o próprio Tiradentes, quando está sendo torturado, né, ele relata nomes, né? E um dos nomes que ele relata é o do Tomás Antônio Gonzaga, né? Então, mas por que foi feito Inconfidência Mineira? Então vamos entender assim. Por um lado, a gente pode compreender que foi um movimento separatista, né? Ou seja, Minas Gerais, que até então o Brasil nesse momento era dividido em capitanias. A capitania de Minas Gerais queria a independência da coroa portuguesa. Queria ser um estado único, porque ali estava cheio de riqueza. Todas as... Minas, né, gente? Os diamantes, o ouro, tudo que era... que a gente sabe que também é uma outra parte da história do Brasil. A gente poderia falar longamente sobre esse assunto, mas então a gente teve toda essa exploração dos minérios brasileiros, e quem já visitou Minas sabe que o ouro tá lá, né, nas igrejas, tá por tudo, porque realmente a extração foi algo muito forte e saiu boleiras de riquezas do Tesouro Nacional para fora do Brasil, com destino a Portugal, especialmente, que era quem detinha a colônia brasileira, né? Sim. E lá em Portugal também a gente tem toda essa riqueza que foi extraída do território nacional, também abrilhantando muitos espaços públicos portugueses até hoje. Mas então, fazendeiros, comerciantes, alguns católicos, no caso clérigos mesmo, né, membros da Igreja Católica, profissionais de destaque como engenheiros, médicos, militares, e aí entra, né, ambos aqui, tanto Tiradentes quanto o Gonzaga, eles estavam descontentes com tantas taxações da coroa portuguesa,
muito pesadas, esse esgotamento da mineração dos diamantes e do ouro de Minas Gerais, e tinha duas coisas assim extremamente doídas no bolso do brasileiro, que era o quinto, que era o imposto de 20% sobre o ouro extraído na capitania. Eles estavam muito satisfeitos com o governador da capitania também, da capitania de Minas, que era o Luiz da Cunha Menos, e eles tinham o desejo de abolir as dívidas com a Fazenda Real, porque esse quinto, que era esse imposto de 20%, pesava demais. E eles também argumentavam que queriam criar uma universidade. Então a gente para de pagar esse imposto e a gente cria uma universidade, né? Então a gente tem aqui membros inteligentes, né? Fazendo esse movimento da conjuração, digamos assim, né? Sim. Então, só que o que acontece? O movimento foi descoberto antes da data marcada e por isso sofreu essa repressão e os líderes foram presos e foram condenados. Mas tem um segundo imposto muito forte. Então, assim, eu adoro Portugal, mas a gente tem que estampar isso que aconteceu na colônia brasileira quanto colônia de Portugal. Então, assim, a Inconfidência Mineira também foi um movimento de revolta porque existia a derrama. Então, olha o que era a derrama. Era um imposto colonial que consistia em cobrar impostos atrasados da população. Imagine que o imposto foi criado em 1751, no reinado de Dom João I de Portugal, por Pedro da Mota e Silva. Então a derrama era cobrada, Lucas, sobre todos os bens da população. Ou seja, cada bem que alguém possuísse ou que fizesse usufruto. Isso é uma loucura. Não, então, no meio desse poder econômico, emerge o amor entre Gonzaga e Marília, né? No caso, Maria Doroteia, né? Que é o Dirceu e a Marília, né? Então, e daí, assim... no meio... um pouco antes, né? Daí no meio que aconteceu tudo. Isso. Por isso que mudou tanto a primeira parte da segunda, né? Isso. Porque aconteceu a Inconfidência no meio. Então agora você entende o que é a Inconfidência Mineira. Ao ser delatado pelo próprio Tiradentes e por um juiz amigo dele, eu tenho esse nome aqui em algum lugar, daqui a pouco vai aparecer esse nome, porque é muita coisa. Essa conotação, assim, muda muito. Então, a primeira parte que você ouviu na semana passada é todo amor, esse é o lírico apaixonado. Nessa segunda parte, ela começa esperançosa, apesar da prisão. Ele promete que vai pintar um novo quadro, mas ele passa por muitos momentos de dúvidas e de desesperança. A palavra morte aparece várias vezes nessa segunda parte, enquanto Gonzaga se agarra à figura do Cupido, que é o deus do amor. Então, o Cupido interlocuta com ele muito, e até o fim, na verdade, do livro, ele tem essa interlocução com o Cupido, mas é uma forma dele se manter vivo no amor por ela. Ele se refere à passagem do tempo, se refere às estações, às mudanças da natureza. Eu até trago aqui uma aspa. Mudam-se a sorte dos homens, só a minha sorte não? Né? Que é repetido igual um refrão, né? Várias vezes. Também é um refrão da lira, né? Emenda falando do seu envelhecimento, do seu perecimento da juventude, porque ele tá longe da Marília. Ele narra os infortúnios que ele tem na prisão, que ele não tem vontade de comer, né? Narra suas quedas. Tiraram-me o casal e o manso gado, nem tenho a que me encoste um só cajado. Então ele tem uma queda total. Lembrar que ele era um menino colocado numa família rica, estudado, né? E realmente com a prisão ele perde tudo. O que acontece na prisão dele? Ele é enviado para a Ilha das Cobras, no Rio de Janeiro, logo que ele é preso em 23 de maio de 1789. Lá ele vai ficar por 3 anos, até ele ser condenado, até o julgamento em si. E uma vez sendo condenado, ele é condenado ao degredo. Então ele é mandado para a ilha de Moçambique, na África. Extremamente bonito se você procurar no Google. Que é a parte 3, né? É a terceira parte. Não, aqui nessa parte ele já é enviado. Mas ele também tem vários... Não, na verdade é no final dessa parte e no início pra terceira, né? Que ele realmente vai mesmo pro degredo. Então, na Lira 7, por exemplo, ele escreve ao amigo e também autorarca de Gloucester. Ele fala assim, ao prestar, aqui é uma nota, ao prestar o primeiro depoimento na Ilha das Cobras em 17 de novembro de 1789, então ele foi preso em maio, gente. E o primeiro depoimento foi em novembro.
Olha a lacuna de meses só jogado mesmo numa prisão, né? Ele desconhecia que o amigo dele, o Cláudio Manuel da Costa, o outro autor, Árcade, que ele chama de Alceste ou Glauceste, se suicidou em Vila Rica. Então, ele é preso no fim de maio e no comecinho de julho, o Cláudio Manuel da Costa se suicida. Que ele também é um dos que foram delatados, né? Então, ele não sabe que o amigo dele tinha tirado a vida, ele vai falando, ele interlocuta com o amigo em alguns momentos, até na parte 3 tem uma parte que ele fala do Alceste também, né? E fala da Eolinda, que é a mulher que ele amava, que o Cláudio amava, né? Na lira 22, aqui chega o nome do juiz que eu estava falando. Ele canta pro juiz, então, que inclusive era um dos que estavam ali interrogando ele. Já a torre se assenta, carrega-me o rosto, do crime suposto, né, que foi uma suposição, com 1000 artifícios indaga a razão. Então aqui ele se refere ao juiz José Pedro Machado Coelho Torres, que procedeu os 2 primeiros interrogatórios do poeta, que foi um em novembro, então, ele foi preso em maio, o primeiro foi em novembro, e o outro foi só em fevereiro de 1790, então deixaram ele mofando, né, bastante tempo. Ele também faz alusão ao governador de Minas, o Visconde de Barbacena, que ordenou a prisão dele, mesmo sendo seu amigo. Aqui que eu digo pra você. E ele fala, na parte 3 também, ele canta tem sonetos voltados pro Barbacena, que era amigo dele, né? Então você vai ver lá na parte 3, na próxima semana, que ele dedica alguns sonetos, acho que se não me engano 2, pra esse amigo, o Barbacena. É muito interessante, né? Então o Tiradentes delatou ele e esse juiz amigo dele delatou ele, né? Então por isso ele foi preso. Sim. Essa parte 3 vai ser... Parte 3 não, a terceira parte é única com sonetos, né? Então até agora a gente só teve liras. Isso. Daí na próxima semana vai ter algumas liras e também sonetos. Isso. E daí aqui a gente tem... Na lira 31, Dirceu canta: vejo, ó cara, as tuas letras belas, uma por uma beijo, e choro então sobre elas. Isso demonstra que ele recebia correspondência da Maria Doroteia Joaquina de Seixas, né? Então eles se correspondiam quando ele estava preso. E encaminhando-se para o desfecho dessa segunda parte, que você já vai ouvir todinho inteiro, Dirceu canta na lira 34, voltada ao casamento deles. Eu achei tão bonitinha essa parte, porque ele faz uma lira... Depois ele fala que ele estava sonhando, mas ele fala assim, ó: pintam que entrando vou na grande igreja, pintam que as mãos nos damos, e aqui vejo subir-te a branca face a cor mimosa, a viva cor do pejo. Muito bonitinho. A última lira dessa parte é feita de uma extensa interlocução com a deusa cega, a deusa da justiça, Temis, né? E é marcada por muitas perguntas, você também vai ficar impressionado quando terminar de ouvir, tanto da parte da juíza, né, da deusa Temis, quanto do réu, que é o Dirceu, né, que é o Gonzaga. E a conclusão é que é tempo perdido. Sim. Então vamos lá, né? É interessante colocar que isso é uma forma, tá sendo cobrado esse texto em vestibulares, porque é uma forma de decorar o tempo, de fotografar o tempo, né? Então, o que aconteceu na Inconfidência Mineira, a gente tem nos livros de história e tal, como relatos mais diretos, só que aqui, como as liras, né, que podia ter sido música também, né, dá pra fazer essa comparação também. Ela é uma forma de fazer um retrato fiel daquela época, né? Eu acho que ela soma muito além de um livro de história, que vai contar apenas o que aconteceu, né? Isso. Ela traz, assim, como se fosse uma fotografia. Então, é por isso também que ressalta a importância, né? Eu vejo que esse é um dos principais motivos de trazer um relato histórico bem verídico, assim, e bem o que estava acontecendo de verdade, né? Agora você entendeu por que cai no vestibular, o Lucas explicou tudo. Porque o livro de história, ele vai... É um historiador que escreveu aquilo hoje, né? E aqui a gente tem alguém que estava vivendo aquilo, né? Isso, vivendo na pele. Ele é um personagem da história, realmente, né? Que sofreu mesmo os desígnios de ter sido preso em função disso. E mais,
tudo isso, gente, nessa produção monumental aqui do Leitura de Ouvido. Vamos falar uma verdade, né? Tá na hora de ouvir pra eles terem essa certeza. Então antes de a gente ir pras liras da segunda parte, a gente vai deixar aqui a possibilidade de você adquirir o curso da Dayana, que é o Desenrole Seu Storytelling, que então, o link tá aí na descrição. Então essa é uma das formas de apoiar o nosso podcast. Tem outras formas também que a gente vai falar no final aí do episódio, depois quando a gente voltar. Mas fica aí até o final que a gente te fala todas essas possibilidades. Boa leitura. Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. Segunda parte. Lira 1. Já não cinjo de loiro a minha testa, nem sonoras canções o Deus me inspira. Ah, que nem me resta uma já quebrada mal sonora lira. Mas neste mesmo estado em que me vejo, pede, Marília, amor que vá cantar-te, cumpra o seu desejo, e ao que resta supra a paixão e a arte. A fumaça, Marília, da candeia que a molhada parede ou suja ou pinta, bem que tosca e feia, agora me pode ministrar a tinta. Aos mais preparos o discurso apronta. Ele me diz que faça no pé de uma má laranja ponta e dele me sirva em lugar de pluma. Perder as úteis horas não devo. Verás, Marília, uma ideia nova. Sim, eu já te escrevo do que esta alma dita quanto amor aprova. Quem vive no regaço da ventura, nada obra em te adorar, que assombro faça. Mostra mais ternura quem te estima e morre nas mãos da desgraça. Nesta cruel masmorra tenebrosa, ainda vendo estou teus olhos belos, a testa formosa, os dentes nevados, os negros cabelos. Vejo, Marília, sim, e vejo ainda a chusma dos cupidos que pendentes dessa boca linda nos ares espalham suspiros ardentes. Se alguém me perguntar onde eu te vejo, responderei, no peito, que uns amores de casto desejo aqui te pintaram e são bons pintores. Mal meus olhos te viram, nessa hora teu retrato fizeram e tão forte que entendo que agora só pode apagá-lo o pulso da morte. Isto escrevia quando, ó céus, que pejo, descubro a ler-me os versos do Deus loiro. Dá-lhes um beijo e diz-me que valem mais que letras de ouro. Lira 2. Esprema a vil calúnia muito embora entre as mãos denegridas e insolentes os venenos das plantas e das bravas serpentes, chovam raios e raios no meu rosto. Não hás de ver, Marília, o medo escrito, o medo perturbado que infunde o vil delito. Podem muito, conheço, podem muito as fúrias infernais que Pluto move, mas pode mais que todas um dedo só de Jove. Este Deus converteu em flor mimosa a quem seu nome deram, a Narciso. Fez de muitos os astros quinda no céu diviso. Ele pode livrar-me das injúrias do nécio, do atrevido e ingrato povo. Em nova flor mudar-me em astro novo. Porém, se os justos céus por fins ocultos, então tirando mal, me não socorrem, verás então que os sábios, bem como vivem, morrem. Eu tenho um coração maior que o mundo. Tu, formosa Marília, bem o sabes. Um coração e basta, onde tu mesma cabes. Lira 3. Sucede, Marília bela, a medonha noite e o dia, a estação chuvosa e fria, a quente, seca estação. Muda-se a sorte dos tempos, só a minha sorte não? Os troncos nas primaveras brotam em flores viçosos. Nos invernos escabrosos largam as folhas no chão. Muda-se a sorte dos troncos. Só a minha sorte não? Aos brutos, Marília,
Cortam armadas redes os passos. Rompem depois os seus laços, fogem da dura prisão. Muda-se a sorte dos brutos, só a minha sorte não? Nenhum dos homens conserva alegre sempre o seu rosto. Depois das penas vem gosto, depois do gosto aflição. Muda-se a sorte dos homens, só a minha sorte não? Aos altos deuses moveram os soberbos gigantes guerra. No mais tempo o céu e a terra lhes tributa a adoração. Muda-se a sorte dos deuses, só a minha sorte não? Há de, Marília, mudar-se do destino à inclemência. Tenho por mim a inocência, tenho por mim a razão. Muda-se a sorte de tudo, só a minha sorte não? O tempo, ó bela, que gasta os troncos, pedras e o cobre, o véu rompe com quem cobre a verdade e a vil traição. Muda-se a sorte de tudo, só a minha sorte não? Qual eu sou virá o mundo, mais me dará do que eu tinha, tornarei a ver-te minha, que feliz consolação. Mas há de tudo mudar-se, só a minha sorte não. Lira 4. Já me vai, Marília, branquejando o loiro cabelo que circula a testa. Este mesmo que alveja vai caindo e pouco já me resta. As faces vão perdendo as vivas cores e vão-se sobre os ossos enrugando. Vai fugindo a viveza dos meus olhos, tudo se vai mudando. Se quero levantar-me, as costas vergam. As forças dos meus membros já se gastam. Vou a dar pela casa uns curtos passos, pesam-me os pés e arrastam. Se algum dia me vires desta sorte, vê que assim me não pôs a mão dos anos. Os trabalhos, Marília, os sentimentos fazem os mesmos danos. Mal te vir, me dará em poucos dias a minha mocidade o doce gosto. Verás brunir-se a pele, o corpo encher-se, voltar a cor ao rosto. No calmoso verão as plantas secam. Na primavera, que os mortais encanta, apenas cai do céu o fresco orvalho, verdeja logo a planta. A doença deforma quem padece, mas logo que a doença fez seu termo, torna Marília a ser quem era dantes o definhado enfermo. Supõe-me qual doente ou qual a planta no meio da desgraça que me altera, eu também te suponho qual saúde ou qual a primavera. Se dão estes teus meigos, vivos olhos, aos mesmos astros luz e vida às flores, que efeitos não farão em quem por eles sempre morreu de amores? Lira 5. Os mares, minha bela, não se movem. O brando norte sopra, nem diviso uma nuvem sequer na esfera toda. O destro nauta aqui não é preciso. Eu só conduzo a nau, eu só modero do seu governo a roda. Mas que o sul carrega, o mar se empola, rasga-se a vela, o mastarel se parte. Qualquer varão prudente aqui já teme, não tenho a necessária força e arte. Corra ao sábio piloto, corra e venha reger o duro leme. Como sucede à nau no mar, sucede aos homens na ventura e na desgraça. Basta ao feliz não ter total demência, mas quem de venturoso a triste passa, deve entregar o leme do discurso nas mãos da sã prudência. Todo o céu se cobriu, os raios chovem, e esta alma, em tanta pena consternada, nem sabe aonde possa achar conforto. Não tardes, vem, Marília amada, toma o leme da nau, mareia o pano, vai a salvar no porto. Mas ouço já de amor as sábias vozes, ele me diz que sofra, se não morro, e perco então, se morro, uns doces laços. Não quero já, Marília, mais socorro, ditoso sofrer que lucrar pode a glória dos teus braços. Lira 6. De que te queixas, língua importuna? De que a fortuna roubar-te queria o que te deu? Este foi sempre o gênio seu. Levou Marília a ímpia sorte, catuns à morte, nem sepultura lhes concedeu. Este foi sempre o gênio seu.
A outros muitos que vis nasceram nem mereceram, a grandes tronos a ímpia ergueu. Este foi sempre o gênio seu. Espalha a cega sobre os humanos os bens e os danos, e a quem se devam nunca escolheu. Este foi sempre o gênio seu. A quanto é justo jamais se dobra, nem igual obra com os mesmos deuses do carrossel. Este foi sempre o gênio seu. Sobe ao céu Vênus num carro ufano e cai Vulcano da pura esfera em que nasceu. Este foi sempre o gênio seu. Mas não me rouba, bem que se mude honra e virtude, que o mais é dela, mas isto é meu. Este foi sempre o gênio seu. Lira 7. Meu prezado Glouceste, se fazes o conceito, que, bem que réu, abrigo a cândida virtude no meu peito, se julgas, digo, que mereço ainda da tua mão socorro, vem dar-me agora sim, que morro. Não quero que, montado no Pégaso fogoso, venhas com dura lança ao monstro infame transpassar raivoso. Deixa que viva a pérfida calúnia, e foge o meu tormento com menos, meu Glouceste, com menos me contento. Toma a lira doirada e toca um pouco nela, levanta a voz celeste, em parte que te escute a minha bela, enche todo o contorno de alegria. Não sofras que o desgosto afogue em pranto amargo o seu divino rosto. Eu sei, Glouceste, que um bom cantor havia, que os brutos amansava, que os troncos e os penedos atraía. De outro destro cantor também afirma a sábia antiguidade que as muralhas erguera de uma grande cidade. Orfeu as cordas fere, o som delgado e terno, ao rei Plutão abranda e o deixa que penetre o fundo averno. Tu a nenhum cedes, meu Glouceste. Na lira e mais no canto, podes fazer prodígios, obrar ou mais ou tanto. Levanta, pois, as vozes, que mais esperas? Consola um peito aflito, que é menos inda que domar as feras. Com isto me darás no meu tormento um doce lenitivo, que enquanto a bela vive, também, Glouceste, vivo. Lira 8. Eu vejo, ó minha bela, aquele numen a quem o nome deram de fortuna. Pega-me pelo braço e com voz importuna me diz que mova o passo. Que entre no grande templo em que se encerra quando o destino manda que ela obre sobre a terra. Que coisas portentosas nele encontro. Eu vejo a pobre fundação de Roma, vejo a queimar Cartago, vejo que as gentes doma e vejo o seu estrago. Lá floresce o poder do assírio povo. Aqui os medos crescem e os perde um braço novo. Então me diz a deusa, e que pretendes? Todas estas medalhas ver agora? Não sejas louco. Espaço de anos fora para isso ainda pouco. Deixa estranhos sucessos, vem comigo, verás quanto ainda deve acontecer contigo. Levou-me onde estava a minha história, que toda me explicou com modo e arte. Tirei-te libras de ouro, me diz, e quero dar-te todo aquele tesouro. Não suspiras por bens um peito nobre? Severo lhe respondo. Vivo afeito a ser pobre. Aqui me enruga a deusa irada a testa e fica sem falar um breve espaço. Alegra o rosto. Prossegue. Ali te faço restituir o posto. Respondo com ar de mofa e tom sereno. Conheço-te, fortuna, posso morrer pequeno. Aqui te dou, me diz, a tua amada. Então me banho todo de alegria. Cuidei, me torna a cega, que essa alma não queria, nem esta mesma entrega. É esse o bem, respondo, que me move, mas este bem é santo, vem só da mão de Jove. Queria mais falar, eu, insofrido, desta maneira rompo os seus assentos. Basta, fortuna, basta, estes breves momentos lá noutras coisas gasta. Da minha sorte nada mais contemplo. E, chamando Marília, suspiro e deixo o templo. Lira 9.
A estas horas eu procurava os meus amores, tinham-me inveja os mais pastores. A porta abria, desfregando os olhos belos, sem flor nem fita nos seus cabelos. Ah, que assim mesmo, sem compostura, é mais formosa que a estrela d'alva, que a fresca rosa. Mal eu a via, um ar mais leve que doce efeito já respirava meu terno peito. Do cerco apenas soltava o gado, eu lhe animava aquela ovelha que mais amava. Dava-lhe sempre no rio e fonte, no prado e selva, água mais clara, mais branda a relva. No colo a punha, então, brincando, a minha unia, mil coisas ternas aqui dizia. Marília, vendo que eu só com ela é que falava, ria-se a furto e disfarçava. Desta maneira, nos castos peitos de dia em dia, a nossa chama mais se acendia. Ah, quantas vezes no chão sentado eu lhe lavrava as finas rocas em que fiava. Da mesma sorte que a sua amada, que está no ninho fronteiro, canta o passarinho. Na quente cesta dela defronte, eu me entretinha movendo o ferro da sanfoninha. Ela, por dar-me de ouvir o gosto, mais se chegava. Então vaidoso assim cantava. Não há pastora que chegar possa à minha bela, nem quem me iguale também na estrela. Se amor concede que eu me recline no branco peito, eu não invejo de Jove o leito. Ornam o seu peito as sãs virtudes que nos namoram, no seu semblante as graças moram. Assim vivia, hoje em suspiros o canto mudo. Assim, Marília, se acaba tudo. Lira 10. Arde o velho barril, arde a cabeça. Em honra de João na larga rua, o crédulo mortal agora indaga qual seja a sorte sua. Eu não tenho alcachofra que à luz chegue, e nela orvalho o céu de madrugada para ver se rebentam novas folhas aonde foi queimada. Também não tenho um ovo que despeje dentro de um copo d'água e possa nela fingir palácios grandes, altas torres e uma nau à vela. Mas em bem me lembre, eu tenho ouvido que na boca um bochedo d'água tome e atrás de qualquer porta atento esteja até ouvir um nome. Que o nome que primeiro ouvir é esse o nome que há de ter a minha amada. Pode verdade ser, se for mentira também não custa nada. Vou tudo executar e de repente ouvi dizer o nome de Filena. Despejo logo a boca. Ah, não sei como, não morro ali de pena. Aparece Cupido então, soltando em ar de zombaria uma risada. E que tal, me pergunta, esteve a peça? Não foi bem empregada? Eu já te disse que Marília é tua. Tu fazes do meu dito tanta conta que vais acreditar o que te ensina a velha mulher já tonta? Humilde lhe respondo. Quem debaixo do açoite da fortuna aflito geme, nas mesmas coisas que só são brinquedos, se agora eram males, teme. Lira 11. Se acaso não estou no fundo averno, padece, ó minha bela, sim, padece o peito amante eterno, as aflições tiranas que aos precitos arbitra Radamanto, em justa pena dos bárbaros delitos. As fúrias infernais, rangendo os dentes, com a mão descarnada não me aplicam as raivosas serpentes. Mas cercam-me outros monstros mais irados. Mordem-me sem cessar as bravas serpes de mil e mil cuidados. Eu não gasto, Marília, a vida toda em lançar o penedo da montanha ou em mover a roda. Mas tenho ainda mais cruel tormento, por coisas que me afligem, roda e gira cansado pensamento. Com retorcidas unhas agarrado, as tépidas entranhas não me comem um abutre esfaimado. Mas sinto de outro monstro a crueldade. Devora o coração, que mal palpita o abutre da saudade. Não vejo os pomos, nem as águas vejo que de mim se retiram, quando busco fartar o meu desejo. Mas quer, Marília, o meu destino ingrato que lograr-te não possa, estando vendo nesta alma o teu retrato. Estou no inferno, estou, Marília bela.
E numa coisa só é mais humana minha dura estrela. Uns não podem mover do inferno os passos. Eu pretendo voar, e voar cedo, à glória dos teus braços. Lira 12. Ah, Marília, que tormento não tens de sentir, saudosa! Não podem ver os teus olhos a campina deleitosa, nem a tua mesma aldeia, que tiranos não proponham a ainda inquieta ideia uma imagem de aflição. Mandarás aos surdos deuses novos suspiros em vão. Quando levares, Marília, teu ledo rebanho ao prado, tu dirás, aqui trazia Dirceu também o seu gado. Verás os sítios ditosos, onde Marília te dava doces beijos amorosos nos dedos da branca mão. Mandarás aos surdos deuses novos suspiros em vão. Quando à janela saíres, sem quereres descuidada, tu verás, Marília, a minha e minha pobre morada. Tu dirás então contigo, ali Dirceu esperava para me levar consigo, e ali sofreu a prisão. Mandarás aos surdos deuses novos suspiros em vão. Quando vires igualmente do caro Glauceste a choça, onde alegres se juntavam os poucos da escolha nossa, pondo os olhos na varanda, tu dirás, de mágoa cheia, todo o congresso ali anda, só o meu amado não. Mandarás aos surdos deuses novos suspiros em vão. Quando passar pela rua o meu companheiro honrado, sem que me vejas com ele caminhar emparelhado, tu dirás, não foi tirana somente comigo a sorte, também cortou desumana a mais fiel união. Mandará aos surdos deuses novos suspiros em vão. Numa masmorra metido, eu não vejo imagens destas, imagens que são por certo a quem adora funestas. Que se existem separadas dos inchados, roxos olhos, estão que é mais retratadas no fundo do coração. Também mando aos surdos deuses tristes suspiros em vão. Lira 13. Vês, Marília, um cordeiro de flores enramado, como alegre caminha a ser sacrificado? O povo para o templo já concorre, a pira sacrossanta já se acende. O ministro fere, ele bala e morre. Vês agora o novilho a quem segura o laço? No chão as mãos especa, nem quer mover um passo. Não conhece que sai de um mau terreno, que o forte pulso que a seguir o arrasta o conduz a viver num campo ameno. Ignora o bruto como lhe dispomos a sorte. Um vai forçado à vida, vai outro alegre à morte. Nós temos, minha bela, igual demência. Não sabemos os fins com que nos move a sábia, oculta a mão da providência. De Jacó, o bom filho, os maus matar quiseram. De conselho mudaram, como escravo venderam. José não corre a ser um servo aflito, vai subindo os degraus por onde chega a ser um quase rei no grande Egito. Quem sabe se o destino hoje, ó bela, me prende só porque nisto de outros mais danos me defende? Pode ainda raiar um claro dia, mas quer raie, quer não, ao céu adoro e beijo a santa mão, que assim me guia. Lira 14. Alma digna de 1000 avós augustos, tu sentes, tu soluças ao ver cair os justos, honras as santas leis da humanidade, e aos teus exemplos deve gravar com letras de ouro no seu templo a cândida amizade. Não é? Não é de herói uma alma forte que vê com o rosto enxuto no céu igual à morte. Não é também de herói um peito duro que a sua glória firma em que não resiste ao ferro e fogo, nem legião, nem muro. Oh, quanto ousado chefe me namora, quando vê a cabeça do bom Pompeu e chora? É grande para mim quem move os passos, e de dar eu aos filhos, que como escravos seus tratar pudera, recebe nos seus braços. Se alcança Enéas, capitão piedoso, entre os heróis do mundo um nome glorioso, não é porque levanta uma cidade, é sim porque nos ombros salvou do incêndio ao pai a quem detinha a mão da branca idade. Ah, se ao meu contrário entre as chamas vira, eu mesmo, sim, da morte aos ombros o remira.
ainda por ele muito mais obrara. E se nada servisse, fizera então amigo o que fizeste, gemera e suspirara. Oh, quanto são duráveis as cadeias de uma amizade, quando se dão iguais ideias. Se apesar dos estorvos, se sustinha nossa união sincera, foi por ser a minha alma igual à tua, e a tua igual à minha. Se, ó caro amigo, te merece tanto, lá lhe fica a sua alma, limpa-lhe o terno pranto. De quem eu falo? És tu, Marília bela. Ah, sim, honrado amigo, se enxugar não podes os seus olhos, pranteia então com ela. Lira 15. Eu, Marília, não fui nenhum vaqueiro, fui honrado pastor da tua aldeia. Vestia finas lãs e tinha sempre a minha choça do preciso cheia. Tiraram-me o casal e o manso gado, nem tenho aqui me encoste um só cajado. Para ter que te dar é que eu queria de mor rebanho ainda ser o dono. Prezado o teu semblante, os teus cabelos, ainda muito mais que um grande trono. Agora que te oferte já não vejo, além de um puro amor, de um são desejo. Se o rio levantado me causava, levando a sementeira prejuízo, eu alegre ficava, apenas via na tua breve boca um ar de riso. Tudo agora perdi, nem tenho gosto de ver-te ao menos compassivo rosto. Propunha-me dormir no teu regaço, às quentes horas da comprida cesta, escrever teus louvores nos olmeiros, tocar-te de papoilas na floresta. Julgou o justo céu que não convinha, que a tanto grau subisse a glória minha. Ah, minha bela, se a fortuna volta, se o bem que já perdi alcanço e provo, por essas brancas mãos, por essas faces, te juro renascer um homem novo, romper a nuvem, que os meus olhos cerra, amar no céu a Jove e a ti na terra. Fiadas comprarei as ovelhinhas, que pagarei dos poucos do meu ganho. E dentro em pouco tempo nos veremos, senhores outra vez de um bom rebanho. Para o contágio lhe não dar, sobeja que as afague Marília, ou só que as veja. Se não tivermos lãs e peles finas, podem muito bem cobrir as carnes nossas as peles dos cordeiros mal curtidas, e os panos feitos com as lãs mais grossas. Mas ao menos será o teu vestido, por mãos de amor, por minhas mãos cozido. Nós iremos pescar na quente cesta, com canas e com cestos os peixinhos. Nós iremos caçar nas manhãs frias, com a vara envisgada aos passarinhos. Para nos divertir faremos quanto reputa o varão sábio, honesto e santo. Nas noites de serão nos sentaremos, com os filhos, se os tivermos, à fogueira. Entre as falsas histórias que contares, lhes contarás a minha, verdadeira. Pasmados te ouvirão. Eu, entretanto, ainda o rosto banharei de pranto. Quando passarmos juntos pela rua, nos mostrarão com o dedo os mais pastores, dizendo uns para os outros, olha os nossos exemplos da desgraça, e são amores. Contentes viveremos desta sorte, até que chegue a um dos dois a morte. Lira 16. Vejo, Marília, que o nédio gado anda disperso no monte e prado, que assim sucede ao desgraçado que a perder chega ao seu pastor. Mas ainda sofro a viva dor. Também conheço que os pegureiros que apacentavam os meus cordeiros darão suspiros e verdadeiros porque perderam um pai no amor. Mas ainda sofro a viva dor. Eu mais alcanço que a minha herdade, estando eu preso, sofrer não há de nem a charruta e nem a grade, que a mão lhe falta do lavrador. Mas ainda sofro a viva dor. Mas quando sobe a minha ideia, que tu ficaste lá nesta aldeia de mil cuidados e mágoa cheia, das paixões minhas não sou senhor, eu já não sofro a viva dor. A quanto chega a pena forte, pesa minha vida, desejo a morte. A Jove acuso, maldigo a sorte, trato a Cupido por um traidor. Eu já não sofro a viva dor. Mas este excesso perdão merece,
E dele Jove se compadece, que Jove, ó bela, muito bem conhece onde chega a paixão de amor. Eu já não sofro a viva dor. Lira 17. Dirceu te deixa, ó bela, de padecer cansado, frio suor já banha seu rosto descorado. O sangue já não gira pela veia, seus pulsos já não batem, e a clara luz dos olhos se baceia, a lágrima sentida já lhe corre, já para a convulsão suspira e morre. Seu espírito chega onde se pune o erro, late o cão e se lhe abrem grossos portões de ferro. Aos severos juízes se apresenta, e com sentidas vozes toda a sua tragédia representa. Enche-se de ternura e novo espanto o mesmo inexorável Radamanto. Abre um, pasmado, a boca, e a pedra não despede. Outro já não se lembra da fome e mais da sede. Descansa o curvo bico e a garra ímpia, negro abutre esfaimado. Nem na roca medonha a parca fia, até as mesmas fúrias inclementes deixam cair das unhas as serpentes. Já votam os juízes, e o rei Plutão lhe ordena, deixe o sítio em que ficam almas dignas de pena. Já sai do escuro reino, e da memória lhe passa tudo quanto ou pode dar-lhe mágoa ou dar-lhe glória. Só, bem que o gosto as turvas águas tome, inda Marília, inda diz teu nome. Entra já nos Elísios, campinas venturosas, que mansos rios cortam, que cobrem sempre as rosas. Escuta o canto das sonoras aves e bebe as águas puras. Que o mel e do que o leite mais suaves, aqui, diz ele, espero a minha bela, aqui contente viverei com ela. Aqui, porém, aonde me leva a dor ativa, é a ilusão desta alma. Jove ainda quer que eu viva, e devo sim gozar teus doces laços. E em paga dos meus males devo morrer, Marília, nos teus braços. Então eu passarei ao reino amigo, e tu irás depois lá ter comigo. Lira 18. Não molho, Marília, de pranto a masmorra, que o terno cupido não voe, não corra, a ilo apanhar. Estende-o nas asas, sobre ele suspira, por fim se retira, e vai-tu levar. Se o moço não mente aos tristes gemidos, aos ais lastimosos, não guardes unidos, Marília, cos teus, as lágrimas nossas no seio amontoa, forma asas e voa, vai pô-las nos céus. A deusa formosa que amava aos troianos, livrá-los querendo de riscos e danos, a Jove buscou. As águas que o rosto da deusa banharam, a Jove abrandaram, e assim os salvou. Confia-te, ó bela, confia-te em Jove. Ainda se abranda, ainda se move com ânsias de amor. O pranto de Vênus, que obrou no pai tanto, não tem que o teu pranto a preço maior. Lira 19. Nesta triste masmorra, de um semivivo corpo sepultura, inda Marília, adoro a tua formosura. Amor na minha ideia te retrata, busca extremoso que eu assim resista à dor imensa que me cerca e mata. Quando em meu mal pondero, então mais vivamente te diviso. Vejo teu rosto e escuto a tua voz e riso. Movo ligeiro para o vulto os passos, eu beijo a tíbia luz em vez da face, e aperto sobre o peito em vão os braços. Conheço a ilusão minha. A violência da mágoa não suporto, foge-me a vista e caio, não sei se vivo ou morto. Enternece-se amor de estrago tanto. Reclina-me no peito e com mão terna me limpa os olhos do salgado pranto. Depois que represento por largo espaço a imagem de um defunto, movo os membros, suspiro, e onde estou pergunto. Conheço então que amor me tem consigo, ergo a cabeça que ainda mal sustento, e com doente voz assim lhe digo: se queres ser piedoso, procura o sítio em que Marília mora. Pinta-lhe o meu estrago e vê, amor, se chora. Se as lágrimas verter a dor a arrasta, uma delas me traze sobre as penas, e para alívio meu só isto basta. Lira 20. Se me visses com teus olhos nesta masmorra metido, de mil ideias funestas e cuidados combatido, qual seria, ó minha bela, qual seria o teu pesar?
À força da dor cedera e nem estaria vivo, se o menino Deus vendado, extremoso e compassivo, com o nome de Marília não me viesse animar. Deixo a cama ao romper d'alva. Ao meio-dia tem dado, e o cabelo ainda flutua pelas costas desgrenhado. Não tenho valor? Não tenho. Nem para de mim cuidar. Diz-me Cupido. E Marília, não estima esse cabelo? Se o deixas perder de todo, não se há de enfadar ao vê-lo? Suspiro, pego no pente, vou logo o cabelo atar. Vem um tabuleiro entrando de vários manjares cheio. Põe-se na mesa a toalha, e eu pensativo passeio de todo o comer esfria, sem nele poder tocar. Eu entendo que matar-te, diz Amor, se tens proposto. Fazes bem, terá Marília desgosto sobre desgosto. Qual enferma com remédio me aflijo, mas vou jantar. Chegam as horas. Marília, em que o sol já se tem posto, vem-me a memória que nelas via à janela o teu rosto. Reclino na mão a face e entro de novo a chorar. Diz-me Cupido. Já basta, basta, Dirceu, de pranto. Em obséquio de Marília vai erguer teu doce canto. Pendem as fontes dos olhos, mas eu sempre vou cantar. Venho forçado a acender-me a velha, suja candeia. Fica Marília a masmorra ainda mais triste e mais feia. Nem mais canto, nem mais posso uma só palavra dar. Diz-me Cupido. São horas de escrever-se o que está feito. Do azeite da fumaça uma nova tinta ajeito. Tomo o pau, que pena finge, vou as liras copiar. Sem que chegue o leve sono, canta o galo a vez terceira. Eu digo ao amor que fico, sem deitar-me a noite inteira, faço mimos e promessas para ele me acompanhar. Ele diz que em dormir cuide, que hei de ver Marília em sonho. Não respondo uma palavra, dura cama componho, apago a triste candeia e vou-me logo deitar. Como pode a tais cuidados resistir, ó minha bela? Quem não tem de amor a graça? Se eu que vivo à sombra dela, ainda vivo desta sorte, sempre triste a suspirar? Lira 21. Que diversas que são, Marília, as horas que passo na masmorra imunda e feia, destas horas felizes já passadas na tua pátria aldeia. Então me ajuntava com Glouceste, e à sombra de alto cedro na campina, eu versos te compunha, e ele os compunha à sua cara eulina. Cada qual o seu canto aos astros leva, de exceder um ao outro qualquer trata. O eco agora diz, Marília terna, e logo, Eulina ingrata. Deixa os mesmos sátiros as grutas. Um para nós ligeiro move os passos, ouve-nos de mais perto e faz a flauta com os pés em 1000 pedaços. Dirceu? Clama um pastor. Ah, bem merece da terníssima Marília formosura. E aonde, clama o outro, quer Eulina achar maior ventura? Nenhum pastor cuidava do rebanho enquanto em nós durava essa porfia. E ela, ó minha amada, só findava depois de acabar-se o dia. À noite te escrevia na cabana os versos que de tarde havia feito. Mal os dava e os lias, os guardavas no casto e branco peito. Beijando os dedos dessa mão formosa, banhados com as lágrimas do gosto, jurava não cantar mais outras graças que as graças do teu rosto. Ainda não quebrei o juramento. Eu agora, Marília, não as canto, mas ainda vale mais que os doces versos a voz do triste pranto. Lira 22. Por morto, Marília, aqui me reputo. 1000 vezes escuto o som do arrastado e duro grilhão. Mas que não treme de susto meu coração. A chave laçoa na porta segura, abre-se a escura, infame masmorra da minha prisão. Mas que não treme de susto meu coração. Já a torre se assenta, carrega-me o rosto do crime suposto, com 1000 artifícios indaga a razão. Mas que não treme de susto meu coração. Eu vejo, Marília, há 1000 inocentes nas cruzes pendentes por falsos delitos que os homens lhe dão. Mas que não treme de susto meu coração. Se penso que posso perder o gozar-te, a glória de dar-te abraços honestos e beijos na mão,
Marília, já treme de susto o meu coração. Repara, Marília, o quanto é mais forte ainda que a morte, num peito esforçado de amor à paixão. Marília, já treme de susto o meu coração. Lira 23. Não praguejes, Marília, não praguejes a justiceira mão que lança os ferros. Não traz debalde a vingadora espada, deve punir os erros. Virtudes de juiz, virtudes de homem, as mãos se deram e em seu peito moram. Manda prender ao réu, austera a boca, porém seus olhos choram. Se a inocência denigra vil calúnia, que culpa aquele tem que aplica a pena? Não é o julgador, é o processo, e a lei quem nos condena. Só no Averno os juízes não recebem acusação, nem prova de outro humano. Aqui todos confessam suas culpas, não pode haver engano. Eu vejo as fúrias afligindo aos tristes. Uma ao fogo chega, outra às serpes move. Todos maldizem sim a sua estrela, nenhum acusa a Jove. Eu também ainda adoro ao grande chefe, bem que a prisão me dá, que eu não mereço. Qual eu sou, minha bela, não me trata-me qual pareço. Quem suspira, Marília, quando pune ao vassalo que julga delinquente? Que gosto não terá podendo dar-lhe as honras de inocente? Tu vences, Barcelona, aos mesmos títulos nas sãs virtudes que no peito abrigas, não honras tão somente a quem premias, honras a quem castigas. Lira 24. Eu vou, Marília, vou brigar com as feras. Uma soltaram, eu lhe sinto os passos. Aqui a espero nestes despidos braços. É um malhado tigre, a mim corre ao peito o aperto, estalham-lhe as costelas, desfalece, cai, urra, treme e morre. Vem agora um leão, sacode a grenha, com faminta paixão a mim se lança. Venha embora que o pulso ainda não se cansa. Oprimo-lhe a garganta, a língua estira, o corpo lhe faqueia, os olhos incham, açoita o chão convulso, arqueja e expira. Mas que vejo, Marília? Tu te assustas? Entendes que os destinos inumanos expõem a minha vida no cerco dos romanos? Com ursos e com onças eu não luto. Luto com o bravo monstro que me acusa, que os tigres e leões mais fero e bruto. Embora contra mim, raivoso, esgrima da vil calúnia a cortadora espada, uma alma qual eu tenho não se receia nada. Eu hei de sim punir-lhe a insolência, pisar-lhe o negro colo, abrir-lhe o peito com as armas invencíveis da inocência. Ah, quando imaginar que vingativo mando que desça ao tártaro profundo, hei de com mão honrada erguer-lhe o corpo imundo. E então lhe direi, infame, indigno, obras como costume o vil humano. Faça o que faz um coração divino. Lira 25. Minha Marília, o passarinho a quem roubaram ovos e ninho, 1000 vezes pousa no seu raminho. Piando finge que anda a chorar, mas logo voa pela espessura, nem mais procura este lugar. Se acaso a vaca perde a vitela, também nos mostra que se desvela. O pasto deixa, muge por ela. Até na estrada a vem buscar. Em poucos dias, ao que parece, dela se esquece e vai pastar. O voraz tempo que o ferro come, que aos mesmos reinos devora o nome, também, Marília, também consome dentro do peito qualquer pesar. Ah, só não pode ao meu tormento por um momento alívio dar. Também, ó bela, não há quem viva instantes breves na chama ativa, derrete ao bronze sendo excessiva, ao mesmo seixo faz estalar. Mas do amianto a febre dura na chama atura sem se queimar. Também, Marília, não há quem negue que, bem que o fogo nos olhos pegue, que bem que em línguas as nuvens chegue, a força d'água se há de apagar. Se a negra pedra nós acendemos, com água havemos mais se inflamar. O meu discurso, Marília, é reto, a pena iguala ao meu afeto. O amor que nutro ao meu aspecto e ao teu semblante é singular. Ah, nem o tempo, nem ainda a morte, a dor tão forte pode acabar.
Lira 26. Aquele a quem fez cego a natureza, co bordão apalpa e aos que vêm pergunta. Ainda se despenha muitas vezes e 2 remédios junta. De ser cega a fortuna eu não me queixo. Sim me queixo de que má cega seja. Cega que nem pergunta nem apalpa e por que errar deseja. A quem não tem virtudes nem talentos, ela, Marília, fez de um cetro dono. Cria num pobre berço uma alma digna de se sentar num trono. A quem gastar não sabe nem se anima, entrega as grossas chaves de um tesouro. E lança na miséria a quem conhece para que serve o ouro. A quem fere, a quem rouba, a infame deixa, que atrás do vício em liberdade corra. Eu honro as leis do império, ela me oprime nesta vil masmorra. Mas minha Marília, que esta queixa com a sólida razão se não coaduna. Como me queixo da fortuna tanto, se sei não a fortuna? Os fados, os destinos, essa deusa, que os sábios fingem que uma roda move, é só a oculta mão da providência, a sábia mão de Jove. Nós aqui somos cegos, que não vemos a que fins nos conduz por estes modos. Por torcidas estradas, ruins veredas, caminha ao bem de todos. Alegre-se o perverso com as ditas, com seu merecimento virtuoso. Parecer desgraçado, ó minha bela, é muito mais honroso. Lira 27. A minha amada é mais formosa que branco lírio dobrada rosa que o cinamomo quando matiza com a folha a flor. Vênus não chega ao meu amor. Vasta campina de trigo cheia, quando na cesta com o vento ondeia, ao seu cabelo quando flutua não é igual. Tem a cor negra, mas quanto val! Os astros que andam na esfera pura, quando cintilam na noite escura, não são humanos, tão lindos como seus olhos são, que o sol excedem na luz que dão. As brancas faces, não se atreve jasmim de Itália, nem inda neve quando a desata o sol brilhante com seu calor. São neve e causam no peito ardor. Na breve boca vejo enlaçadas as finas pérolas, com as granadas, a par dos beiços, rubins da Índia tem preço vil. Nele se agarram amores mil. Se não lhe desse compadecido tanto socorro o Deus Cupido, se não viver uma esperança no peito seu, já morto estava o bom Dirceu. Vê quanto pode teu belo rosto, e de gozá-lo o vivo gosto, que submergido em um tormento quase infernal, porque ainda espero, resisto ao mal. Lira 28. Detente, vil humano, não exprimas cicutas para fazer-me dano. O sumo que elas dão é pouco forte, procura outras bebidas que apressem mais a morte. Desce ao reino profundo, ajunta aí venenos que nunca visse o mundo. Traze o negro licor que tem nos dentes retorcidos as raivosas serpentes. Cachopo levantado que pousa a natureza dentro no mar salgado, não se abala no meio da tormenta. Bem que uma onda e outra onda sobre ele em flor rebenta. Árvore, que na terra as robustas raízes buscando o centro aferra, não teme ao furacão mais violento, e menos se deixa vergar do rijo vento. Sou tronco e rocha, ó bela, que açoita o sul, que brama, e o mar que se encapela. Não temas que do rosto a cor se mude, vence as rochas e os troncos a sólida virtude. A maior desventura é sempre a que nos lança no horror da sepultura. O cobarde a morrer também caminha, com que males não pode uma alma como a minha? Lira 29. Eu descubro procurar-me gentil mancebo, e loiro, trazia a testa adornada com folhas de verde loiro. Vejo ser o pai das musas, e me entrega a lira de ouro. Já basta, se diz, ó filho, já basta de sentimento. O cansado peito exige um breve contentamento. Louva a formosa Marília ao som do meu instrumento. Firo as cordas, mas que importa? A dor não sossega entanto. Ergo a voz. Então reparo que quanto mais corre o pranto, e mais doce e mais sonoro meu terno e saudoso canto.
Apolo fitou os olhos na mão que regia o braço, e depois de estar suspenso, de me ouvir um largo espaço, assim diz: o deus Cupido faz ainda mais do que eu faço. Eu te dou a minha lira, louva, louva tua bela, porém vê que tá concedo com condição e cautela. Eu lhe corto a voz dizendo que só canto em honra dela. Lira 30. O pai das musas, o pastor loiro, deu-me marília para cantar-te a lira de ouro. As cordas firo, o brando vento teus dotes leva nas brancas asas ao firmamento. O teu cabelo vale um tesouro, um só me adorna a sábia frente, melhor que o loiro. Nestes teus olhos amor assiste, deles faz guerra, ninguém lhe foge, ninguém resiste. Algumas vezes eu o diviso, também oculto nas lindas covas que faz teu riso. Nestes teus peitos tem os seus ninhos destros amores, neles se geram os cupidinhos. Vences a Vênus quando com arte as armas toma, por que mais prenda o ferro Marte? Eu produzi estas ideias quando Marília o som escuto das vis cadeias. Dou um suspiro, corre o meu pranto, e ainda bebendo lágrimas tristes de novo canto. Sou da constância um vivo exemplo, e vós, ó ferros, honrareis ainda de amor o templo. Lira 31. Roubou-me, ó minha amada, a sorte ímpia, quanto de meu gozava num só funesto dia. Honras de maioral, manada grossa, fértil extensa herdade, bem reparada choça, meteu-me nesta infame sepultura, que é sepulcro sem honras, breve masmorra escura. Aqui, ó minha amada, nem consigo venha outro desgraçado sentir também comigo. Mas se esta companhia não mereço, os deuses me dão outra, ainda de mais apreço. Não é, não, ilusão que te digo, tu mesmas me acompanhas, peno, mas é contigo. Não vejo as tuas faces graciosas, os teus soltos cabelos, as tuas mãos mimosas. Se eu as visse, infeliz me não dissera, bem que subir ao potro, bem que na cruz pendera. Não ouço as tuas vozes magoadas, com ardentes suspiros, às vezes mal formadas. Mas vejo, ó cara, as tuas letras belas, uma por uma beijo, e choro então sobre elas. Tu me dizes que siga o meu destino, que o teu amor na ausência será leal e fino. De novo a carta ao coração aperto, de novo amolha o pranto que de ternura verto. Ah, leve muito embora o duro fado a tudo quanto tenho com meu suor ganhado. Eu juro que do roubo nem me queixe, contanto a minha cara, que este só bem me deixe. Que males voluntários não subiram os que te amam somente porque menos te ouviram? Depois aos mais seus bens a Deus cega, que eu tenho aquela glória que a 1000 felizes nega. Lira 32. Se o vasto mar sem capela e na rocha em flor rebenta, grossa nau que não tem leme em vão sustentar-se intenta, até que naufraga e corre à discrição da tormenta. Quem não tem uma beleza em que põe o seu cuidado, se o céu se cobre de nuvens e se assopra o vento irado, não tem forças que resistam ao impulso do seu fado. Nesta sombria masmorra, aonde Marília vivo, encosto na mão o rosto, fico às vezes pensativo. Ah, que imagens tão funestas me finge o pesar ativo. Parece que vejo a honra, Marília, toda enlutada, a face de um pai rugosa, num mar de pranto banhada, os amigos macilentos e a família consternada. Quero voltar os meus olhos para outro diverso lado. Vejo numa grande praça um teatro levantado. Vejo as cruzes, vejo os potros, vejo o alfanje afiado. Um frio suor me cobre, laçam-se os membros, suspiro. Busco alívio às minhas ânsias, não o descubro, deliro. Já, meu bem, já me parece que nas mãos da morte aspiro. Vem-me então ao pensamento a tua testa nevada, os teus meigos, vivos olhos, a tua face rosada, os teus dentes cristalinos, a tua boca engraçada. Qual, Marília, a estrela d'alva que a negra noite afugenta? Qual o sol que a névoa espalha apenas a terra aquenta? Ou qual íris que o céu limpa quando se vê na tormenta? Assim, Marília, desterro triste ilusão e demência,
Faz de novo o seu ofício, a razão e a prudência. E firma esperanças doces sobre a cândida inocência. Restauro as forças perdidas sobre a viva cor ao rosto. Gira o sangue pela veia e bate o pulso composto. Vê, Marília, o quanto pode contra os meus males teu rosto. Lira 33. Morri, ó minha bela. Não foi a parca ímpia que na tremenda roca, sem ter descanso fia. Não foi, digo, não foi a morte feia que o ferro moveu e abriu no peito a palpitante veia. Eu, Marília, respiro, mas o mal que suporto é tão tirano e forte que já me dou por morto. A insolente calúnia depravada ergueu-se contra mim, vibrou da língua a venenosa espada. Ainda, ó bela, não vejo cada falso enlutado, nem de torpe verdugo o braço de ferro armado. Mas vivo neste mundo, ó sorte ímpia, e dele só me mostra a estreita fresta, o quanto é noite ou dia. Olhos baços, sumidos, macilento, escarnado, barba crescida e hirsuta, cabelo desgrenhado. Ah, que imagem tão digna de piedade! Mas minha Marília, como vive um réu de majestade. Venha ao processo, venha, na inocência me fundo. Mas não morreram outros que davam honra ao mundo? O tormento, minha alma, não recuses. A quem sábio cumpriu as leis sagradas, servem de sólio as cruzes. Tu, Marília, se ouvires que ante o teu rosto aflito o meu nome se ultraja com o suposto delito, dize severa assim em meu abono. Não toma as armas contra um cetro justo, alma digna de um trono. Lira 34. Vou-me, ó bela, deitar na dura cama, de quem nem sequer sou o pobre dono. Estende sobre mim, Morfeu, as asas, e vem ligeiro o sono. Os sonhos que rodeiam a tarimba, mil coisas vão pintar na minha ideia. Não pintam cadafalsos, não pintam nenhuma imagem feia. Pintam que estou bordando um teu vestido, que um menino com asas, cego e loiro, me enfia nas agulhas o delgado ou brando fio de ouro. Pintam que entrando vou na grande igreja, pintam que as mãos nos damos, e aqui vejo subir-te a branca face a cor mimosa, a viva cor do pejo. Pintam que nos conduz doirada sege à nossa habilitação, que mil amores desfolham sobre o leito as moles folhas das mais cheirosas flores. Pintam que dessa terra nos partimos, que os amigos saudosos e suspensos apertam nos inchados roxos olhos os já molhados lenços. Pintam que os mares, suco da Bahia, onde passei a flor da minha idade, que descubro as palmeiras e em 2 bairros parti da grã cidade. Pintam leve escaler, e que na prancha o braço já te ofereço reverente, que te aponta com o dedo, mal te avista amontoada gente. Aqui, alerta, grita o mau soldado, e o outro, alerta estou, lhe diz gritando. Acordo com a bulha, então conheço que estava aqui sonhando. Se o meu crime não fosse só de amores, a ver-me delinquente, réu da morte, não sonhara, Marília, só contigo, sonhara de outra sorte. Lira 35. Se lá te chegarem aos ternos ouvidos uns tristes gemidos, repara, Marília, verás que são meus. Ah, dá-lhes abrigo, Marília, nos peitos, a que os conservem laços estritos unidos aos teus. O vento ligeiro de ouvi-los movido os pede a Cupido que a todos apanha, e lá tu os vai pôr. Ah, não os desprezes, porque se conspira o céu em meu dano, e a glória me tira do honrado pastor. Tem estes suspiros motivo dobrado, perdi o meu gado, perdi que mais vale, o bem de te ver. Se os não os receberes, amante por hora, por serem de um triste os deves, pastora, por honra acolher. Virá, minha bela, virá uma idade que, vista a verdade, gostosa me entregues o teu coração. Os crimes desonram. Se são existentes, os ferros que oprimem,
As mãos inocentes infames não são. Chegando este dia, os braços daremos. Então mandaremos de gosto e ternura suspiros aos céus. Por-me-ão no sepulcro a honrosa inscrição. Se teve delito, só foi a paixão que a todos faz réus. Lira 36. Não hás de ter horror, minha Marília, de tocar pulso que sofreu os ferros. Infames impostores nos lançaram e não puníveis erros. Esta mão que reparece. Ah, não foi uma vez, não foi só uma, que em defesa dos bens que são do Estado moveu a sábia pluma. É certo, minha amada. Sim, é certo que eu aspirava a ser de um reino dono. Mas este grande império que eu firmava tinha em teu peito o trono. As forças que se opunham não batiam da grossa peça e de mosquete os tiros. Só eram minhas armas os soluços, os rogos e os suspiros. De cuidados, desvelos e finezas, formava, ó minha bela, os meus guerreiros. Não tinha no meu campo estranhas tropas, que amor não quer parceiros. Mas pode ainda vir um claro dia, em que estas vis algemas, estes laços, se mudem em prisões de alívio cheias nos teus mimosos braços. Vaidoso então direi, eu sou o monarca, dou leis, que há mais num coração divino. Sólio que ergueu o gosto e não a força, é que é de apreço dino. Lira 37. Meu sonoro passarinho, se sabes do meu tormento e buscas dar-me cantando um doce contentamento, ah, não cantes, mas não cantes se me queres ser propício. Eu te dou em que me faças muito maior benefício. Ergue o corpo, os ares rompe, procura o porto da estrela, sobe à serra, e se cansares, descansa num tronco dela. Toma de Minas a estrada, na igreja nova a que fica ao direito lado, e segue sempre firme a Vila Rica. Entra nesta grande terra, passa uma formosa ponte, passa a segunda, a terceira, tem um palácio defronte. Ele tem ao pé da porta uma rasgada janela, é da sala onde assiste a minha Marília bela. Para bem a conheceres, eu te dou os sinais todos, do seu gesto, do seu talhe, das suas feições e modos. O seu semblante é redondo, sobrancelhas arqueadas, negros e finos cabelos, carnes de neve formadas. A boca risonha e breve, suas faces cor-de-rosa, numa palavra, a que vires entre todas mais formosa. Chegue então ao seu ouvido, dize que sou quem te mando, que vivo nesta masmorra, mas sem alívio penando. Lira 38. Eu vejo aquela deusa, astreia pelos sábios nomeada, traz nos olhos a venda, balança numa mão, na outra espada. O vê-la não me causa um leve abalo, mas antes, atrevido, eu a vou procurar, e assim lhe falo. Qual é o povo? Qual é o povo, dize, que comigo concorre no atentado? Americano povo, o povo mais fiel e mais honrado. Tira as praças das mãos do injusto dono, ele mesmo as submete de novo à sujeição do luso trono. Eu vejo nas histórias, rendido Pernambuco aos holandeses, eu vejo saqueada esta ilustre cidade dos franceses. Lá se derrama o sangue brasileiro. Aqui não basta, supre das roubadas famílias o dinheiro. Enquanto assim falava, mostrava a deusa não me ouvir com gosto. Punha minha vista tesa. Enrugava o severo e aceso rosto. Não suspendo contudo no que digo. Sem o menor receio, faço o que a não entendo e assim prossigo. Acabou-se, tirana, a honra, o zelo deste luso povo? Não é aquele mesmo que estas ações obrou, é outro novo? E pode haver direito que te mova a supor-nos culpados, quando em nosso favor conspira a prova? Há em Minas um homem, ou por seu nascimento, ou por seu tesouro, que aos outros mover possa à força de respeito, à força de ouro? Os bens de quantos julgas rebelados podem manter na guerra, por um ano sequer, a 100 soldados? Ama a gente acisada, a honra, a vida, o cabedal tão pouco, que põe uma ação destas nas mãos de um pobre, sem respeito e louco? E quando a comissão lhe confiasse, não tinha pobre soma que por paga ou esmola lhe mandasse? Nos limites de Minas, a quem se convidasse não havia?
Ir-se-iam buscar sócios na colônia também, ou na Bahia? Está voltada a corte brasileira na terra dos suíços, onde as potências vão erguer bandeira? O mesmo autor do insulto, mais a riso do que a terror me move, deu-lhe nesta loucura. Podia-se fazer Netuno ou Jove, a prudência é tratá-lo por demente, ou prendê-lo, ou entregá-lo, para dele zombar a moça gente. Aqui a deusa, um extenso suspiro aos ares solta, repete outro suspiro, e, sem palavra dar, as costas volta. Tu te irritas, lhe digo, a quem te ofende? Ainda nada ouviste, do que respeita a mim, sossega, atende. E tinha que ofertar-me um pequeno, abatido e novo estado, com as armas de fora, com as suas próprias armas consternado? Achas também que eu sou tão pouco esperto que um bem tão contingente me obrigasse a perder um bem já certo? Não sou aquele mesmo que a extinção do débito pedia? Já viste levantado quem à sombra da paz alegre ria? Um direito arriscado eu busco e feio, e quero que se evite toda a razão do insulto e todo o meio. Não sabes quanto apresso os vagarosos dias da partida, que a fortuna risonha a mais formosos campos me convida? Não me unira, se os houvesse, aos vis traidores, daqui nem oiro quero levar somente os meus amores. Eu, ó cega, não tenho um grosso cabedal dos pais herdado. Não o recebi no emprego, nem tenho as instruções de um bom soldado. Far-me-iam os rebeldes o primeiro no império que se erguia à custa do seu sangue e seu dinheiro? Aqui de todo, a deusa se perturba, e mais se altera. Morde o seu próprio beiço, o sítio deixa, nada mais espera. Ah, vai-te, então lhe digo, vai-te embora. Melhor, minha Marília, eu gastasse contigo mais esta hora. E esse foi Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga, a segunda parte. Muito bem, então a gente passou da metade dessa maratona de Marília de Dirceu, você teve várias explicações já. Eu só vou lembrar aqui as datas das publicações. Então, a primeira parte que você assistiu com a gente em áudio na semana passada, claro, assistiu em áudio, porque assistir é uma forma também de falar. Saiu em 1792. Aí, em 1799, que é o momento que a gente tem essa segunda parte publicada e, de novo, a primeira junto, né? Então, tem a reedição. Portanto, 7 anos depois, 1799. A terceira parte que você vai conhecer na semana que vem, sai, então, portanto, o livro completo. Primeira, segunda e terceira partes em 1800. Então, é o marco. Na próxima semana, então, a gente vai encerrar essa maratona grandiosa de Marília de Dirceu e esperamos ter você conosco até o final, com muitas explicações que a gente está trazendo aqui para você compreender o todo e a importância dessa obra da literatura brasileira. Isso, então se você tá gostando dessa série, se você gosta aqui do nosso podcast, é um ouvinte já de outros episódios, a gente te convida a finalmente entrar como apoiador. Chega de só ouvir aí, entra como apoiador que vai ajudar bastante a gente continuar fazendo o trabalho, trazendo projetos grandes assim como esse que a gente tá trazendo da Marília de Dirceu. E há 2 formas de você fazer isso, uma delas é entrando em apoia.se/leitura de ouvido, que é o nosso financiamento contínuo coletivo lá do site. E a outra é pela chave Pix, leituradeouvido@gmail.com. Pensa aí num valor mensal que você gostaria de destinar para o podcast e, eu vou fazer o Pix referente a tantos meses, ou, todo mês eu vou fazer a minha contribuição para o podcast pelo Pix. Então dá de você fazer dessa forma. Lá no apoia.se/leituradeouvido, você vai estipular um valor mensal e daí todo mês vai automaticamente, né, vindo para nós esse seu apoio. A única coisa do apoio é que tem a taxa da plataforma que sai, né, do nosso bolso, e a gente tem que deixar um pouquinho para a plataforma. Então, por Pix, vem integral para nós. Mas, de qualquer uma das 2 formas que você escolher nos apoiar, vai ser muito bem-vindo. E a outra forma também de você nos apoiar e também crescer como um ser humano
que sabe contar histórias é adquirindo o curso da Dayana, que é Desenrole Seu Storytelling. Você quer falar? A vida é construir textos, gente. Então você vai construir textos verbais, orais, não só escritos, né? Mas eu vou te ajudar a se posicionar pessoal e profissionalmente. É desenvolvimento de fato. No Desenrola Seu Storytelling tem uma sequência de aulas, 10 módulos que vão te dar essa formação com certificado e tem várias aulas bônus que eu tô subindo, além das que já estavam lá, tem novas aulas subindo sobre oratória, sobre respirar, postura, muitas coisas legais pra você se comunicar de fato e o mundo entender quem você é. Tem essa... É uma comunicação de forma geral, então não é tipo um curso de oratória, mas ele tem partezinhas de oratória pra você aprender a falar. E também é um curso que abraça o storytelling em escrita, em você... como se comunicar, né? Seja de qual forma você quer se comunicar, mas como você se comunicar de uma forma clara e sem ruído, né? Então tá aí o link na descrição se você quer dar uma olhada e quem sabe adquirir o curso. Porque daí você vai entrar como apoiador do Leitura de Ouvido automaticamente. A gente vai ler a lista aqui de apoiadores e alguns deles estão aqui justamente porque adquiriram o Desenrole Seu Storytelling. Isso, falou adquirir, eu ia falar isso, é uma palavra feia, eu vou parar de falar. Adquiriram. Comprar, né? Palavra feia. Gente, o curso é baratérrimo, R$597. Você pode parcelar lá na plataforma em 12 vezes. Isso não dá um lanche por mês. Isso, é um curso bem extenso e bem dinâmico. São aulas em vídeo e vários vídeos, e os vídeos são em locais diferentes, assim, conforme o assunto é num local diferente, então é bem... ele passa rapidinho, assim, e tá num valor bem bacana. E os nossos apoiadores são eles: Agnaldo Ângelo Silveira Rebouças, Alberto Alpiri, Ancle Lima, Ana Cláudia Chaguri Lopes, Augusto Marques Ramos, Bruna Futs Coutinho, Bruno dos Santos Leda, Bruno Guedes com o Grupo Danco, Cláudia Lubi, Cristiana Castanho Ferraz, Eduarda Quartim, Elaine Vieira Ferreira, Ellen Carvalho, Evandro Benck, Fabiana Maria Landiva, Felipe Cronato, Isabel Araújo Alves, Jaqueline Conte, Karine Pacheco, Lina Soares, Lucas Vieira, Luciana Botelho Pacheco, Luiz Fernando Garcia, Marco Aurélio Marques de Queiroz, Marcos Vinícius, Maria José de Oliveira Lima Félix, Marilu Lourenço Rosas, Marilúcia Terezinha Rossoni, Maristela Prado, Matheus Trim, Matheus Simon Brum, Mônica Tocarnia, Paulo José Pereira de Rezende, Pedro Coimbra Machado Valente, Roberto Hiromi Sonoda, Sandra Cavalcante, Sérgio Juarez Rico da Luz e Silvana Silva. Obrigado Não, aí. Zenilda Ribeiro da Silva. Isso, Silvana Silva e Zenilda Ribeiro da Silva. Obrigado aí, apoiadores do Leitura de Ouvido. Eu não falei as recompensas, uma delas foi essa que você acabou de ouvir, os nossos apoiadores entram os nossos créditos finais. E a outra, eles recebem toda sexta-feira o estudo aprofundado da obra que a gente trouxe naquele episódio. Então, os nossos apoiadores recebem por e-mail o estudo todo que a Dayana faz com coisas de... tudo que a gente falou aqui. Pesquisa científica. E mais ainda curiosidades. Análises. Vão para os nossos apoiadores junto com a arte de capa e junto com uma mensagem personalizada nossa, uma mensagem mais pessoal, assim, de leitor de ouvido para leitor de ouvido. Beleza? Então apoia.se/leitura de ouvido ou chave Pix, leituradeouvido@gmail.com, e a gente te vê lá na terceira parte e última parte, né, de Marília de Dirceu, e a gente vai finalizar essa jornada aqui juntos. Até a próxima leitura. Direção e narração, Dayana Pasquim. Edição, artes de capa e trilha sonora de abertura, de Lucas Piaseschi. Produção, Roca Studios. Avalie no Spotify e na Apple Podcasts. Siga para não perder os próximos episódios. Inscreva-se em youtube.com/leitura de ouvido. Siga no Instagram Leitura de Ouvido. Fale com a gente no leituradeouvido@gmail.com. E a gente te vê na próxima leitura.